Bom, estamos aqui no bairro Floresta, na cidade de Turilândia. A gente observa aqui, né, que o bairro Floresta já recebeu uma boa parte da pavimentação asfáltica. São várias frentes de trabalho acontecendo aqui no município de Turilândia. O bairro Floresta sendo contemplado agora. Vale ressaltar que é o maior programa de asfalto da história de Turilândia acontecendo. Isso vai dar uma acessibilidade de qualidade para as pessoas. O trabalho está acontecendo, não só aqui, mas na Vila da Paz, Macabeira e outros pontos do município de Turilândia estão recebendo também, como na Vila São Pedro, que vão receber aí os bloquetes. É a Prefeitura Municipal de Turilândia trabalhando, construindo uma nova história. Prefeito Paulo Curió, com você sempre, quem está comigo hoje é Jesaías.